Distribuição Europa Filmes. Nathalie X. Versão brasileira, dupla mix, Rio. Depois você pode ir lá em cima, ver se está tudo em ordem, por favor. Eu estou colocando os presentes no escritório. Ah, claro. Acho que faltam poucas pessoas para a gente começar. Ah, você está tão bonito. E onde está tudo bem? Olha só, onde você colocou o champanhe? Que eu procurei e não encontrei. Na cozinha. A moça que está servindo sabe onde está. Fala com ela. Vai lá, fala com ela. Tá bom. Qualquer coisa, fala comigo. Ai, eu tenho que voltar logo. Meus filhos estão quase sozinhos. Ah, que ótimo. Madame, tudo bem? N'a pas d'enfant, n'a pas d'amant, n'a pas d'argent. Você canta bem, hein? Onde deixa o presente? Lá no escritório. Olá, quer mais bebida? Ah, François. Catherine. Ah. Essa aqui é a Ingrid. Muito prazer. Prazer. E o Bernard? Está vindo. Ele não sabe? Não. Não ia gostar se fosse comigo. A gente nunca imagina, não é? Muito agradável aqui. Quero uma bebida. Ah, vou me servir. O que você quer? Champanhe? É, pode ser. Onde se conheceram? No lugar de sempre. Ela é sexy. É. E você é cênica. Qual a graça? Sempre diz a mesma coisa. Bem que você gosta. Ah. Mamãe, aqui a ligação para você. Onde você meteu? Alô? Espera, eu não estou ouvindo nada. Espera. Shhh, ele está vindo. Fala embaixo. Espera, eu vou lá para cima. Agora estou ouvindo. Onde você está?